já em Rondônia, na cidade de Porto Velho, a capital do estado. Estamos aqui à Praça das Três Caixas d'Água. É um dos marcos históricos da cidade de Porto Velho. Aquelas três caixas d'água ali, ó, foram trazidas, né, dos Estados Unidos no início do século XX e abasteceu a cidade até os anos 40. Bem interessante. As três caixas d'água. É uma praça. No centro da cidade de Porto Velho. Aqui ao fundo nós temos o Rio Madeira, na cidade de Porto Velho, estado de Rondônia. Que bacana! Ali nós temos as estruturas da antiga estrada de ferro Madeira-Mamoré. O Madeira, só para lembrar, nasce na Cordilheira dos Andes, lá na Bolívia. É isso aí, bem bacana. Porto Velho, Rondônia, janeiro de 2020. Um dos maiores rios do Brasil, um dos maiores afluentes do rio Amazonas. É isso aí, nasce na Bolívia. Tem esse nome devido à quantidade de madeira trazida pelas correntezas lá da Cordilheira dos Andes. O porto também demonstra isso, em Barrentos. Aquela área lá aparece portuária. Do Rio Madeira, na cidade de Porto Velho, exatamente onde fica o porto, o antigo porto da cidade. É isso aí, Porto Velho, Rondônia, 2020, janeiro de 2020.
na Praça Pedro Ludovico, bem no centro de Goiânia, Goiás. É a praça mais central da cidade. Aí estão as bandeiras de Goiânia, do Brasil e do estado de Goiás. Bem bacana. É isso aí.
estou aqui em Brasília, exatamente na Praça dos Três Poderes. Ali no fundo nós temos o Supremo Tribunal Federal, o Poder Judiciário Brasileiro. Aqui atrás nós temos o Palácio do Planalto e finalmente aqui o prédio mais importante, que é o Congresso, onde ficam deputados e senadores. Aqui na frente nós temos o Museu JK. E no fundo ali a maior bandeira hasteada no Brasil. Aquela bandeira imensa ali, ó, bandeira brasileira. Bandeira oficial. É isso aí. Janeiro de 2020, Brasília, Distrito Federal.